dices nada, no se entendería. Estamos aqui novamente mexendo. Só que agora, galera, é o seguinte, eu dei uma mudada nos módulos. Tirei as duas A500 que estavam aqui, que era para Supertwitch. Estou colocando duas A600. Uma vai ficar nesse lado que não cabe aqui no rack e outra vai ficar aqui na parte de dentro. Vamos dar o grau aqui nessa gambiarra que tá aqui e vamos botar para tocar mais tarde. E aproveitar hoje, vou regular o som do amigo meu, do Astra Predador, meu amigo Erivan. E aí, Dinho Brother, manda um salve aí pra galera aí. Esse parceiro aqui mexe no meu som também aqui, ele, Max Bronzeado. Dois cabas bons aqui. E aí, estamos aqui mais uma vez, reunido aqui mexendo nesse negócio. O negócio complicado, hein? Toda semana é uma mudança, brother. Não é assim mesmo, tem que se adequar no mercado, né? Troquei as A500 pelas A600. As A600 foi aprovada. Não, tá resolvido. E aí, Erivan? Vamos regular teu som hoje? Vamos achar. Valeu, galera. E aí, galera, chegamos aqui na granjinha aqui. Sai daí. Vem cá, me dá. Semana Santa hoje, viu? Hoje é dia de sardinha, né? Só faltou um quissuto de manteiga. Tô brincando, galera. Ele comprou um peixezinho ali, mas a sardinha é um aperitivo. Estamos aqui na granjinha de pai aqui. Vamos dar uma alinhada no paredão, o paredão tá ali. Vamos ligar a churrasqueira aqui, elétrica aqui, e vamos já começar a assar um peixezinho aqui pra gente passar aqui dar uma alinhada no som aqui, passar o RTA e dar uma mexida no som. Tamo junto, daqui a pouco mais vídeo. Valeu, galera. E aí, galera, quase anoitecendo, a gente tá aqui na Batalha aos Mosquitos. Eu e a galera aqui, ó, acabamos de terminar de regular o som do Erivan aqui. Eu, de um brother Manel e brother Cabeça, o irmão dele. E aí, galera, tudo show? Aqui o som do parceiro Erivan, do Astra Predador. Vou mostrar vocês aqui um pouquinho do som dele. Aumenta um pouquinho, Erivan. Aumenta demais não, que o J5 aqui é meio sofrido. Aumenta um pouquinho. Mais um pouquinho, tá bom. E aí, galera. 218. Olha o paredão Playboy toca no Rio. Ó, pedido de noite, beleza. O violão todo repete. Toca, meu irmão. Ó, Capôs Pessoa. Carreta do bote mais famoso do Brasil. Olha o gol furioso de Rusa. É os peitos e balança. É os peitos e balança. Enquanto o meio grave do paredão tá tocando. É os peitos e balança. Os peitos e balança. Enquanto o meio grave do paredão tá tocando. Nota Jesus do Vale Show. Paredão, paraíso tropical. Eu terminei o namoro, voltei às atividades. Coloquei solteiro no estado do WhatsApp. Avisa pra minha galera lá da faculdade. Pensei de ser bonzinho, agora eu vou fazer idade. Avisa pra minha galera lá da faculdade. Pensei de ser bonzinho, agora eu vou fazer idade. FDS vai começar o de conteúdo. Vamos beber cachaça e mamar e bico de preto. FDS chegou, vai começar o desmanteiro. Vamos beber cachaça e mamar e bico de preto. É o feito de balança, é o feito de balança. É quando um beijo galo e paredão tá tocando. É o feito de balança, feito de balança. É quando um beijo galo e paredão tá tocando. É o feito de balança, é o feito de balança. Balança, balança, balança. É o feito de balança, é o feito de balança. É quando um beijo galo e paredão tá tocando. E aí, equipe Astra Predador aí, ó. E aí, Manel? Olha o paredão Playboy toca no Rio. Eu terminei o namoro, voltei às atividades. Já coloquei solteiro. Amanheceu, estou no Colosso, fim de semana. Quem tá com cheio de avião, balança aí, que a pegada é roxa. Agora a gente vai regular o Burra Preta agora também. Vamos regular o Burra Preta agora, já. Tá anoitecendo, mas ainda vamos regular e alinhar.
Pode esquecer. O Astra tá ali, vamos pegar já já. O Aveiro tá aqui na expectativa, esperando. Tá lá atrás no fundão, né? O Astra tá lá no fundão. O Astra tá ali tocando sozinho. Pra quem? Eles estão tocando lá, o Astra. Vai pegar o carro. E aí, brother? Vamos embora? Fala um pouquinho, deu uma palavrinha aí, brother. Vamos dar uma regulada aqui forte no paredão Burra Verde. Sentir a pressão. Vai dar certo. E aí, galera, Arivan e o irmão dele aí do Astra Predador. Vamos tomar uma, comer peixezinho aqui e vamos dar os ajustes. Valeu, galera. E fiquei bebo. Tudo aconteceu dentro do banheiro. Escuta só. Pegava no cabelo dela, chamava ela de piranhona. Pegava no cabelo dela, chamava ela de piranhona. De lado ela toma, de costa ela toma, de frente ela toma, toma. De lado ela toma, de costa ela toma, de lado ela toma, toma. De frente ela toma, de costa ela toma, de lado ela toma, toma. De frente ela toma, de costa ela toma, de lado ela toma. Vai. Levei ela pro motel, foi sequência de sons. Mas eu botava, a novinha pedia bota. E aí, pessoal, quinta-feira santa, véspera de feriado, e eu vou explicar para vocês o que aconteceu aí no vídeo. Infelizmente, eu não tive como mexer no meu som por causa da claridade. Anoiteceu logo e a bateria do meu celular descarregou. Infelizmente, eu fiquei de fazer os vídeos com o meu som e não fiz. E eu fui dar um resumo do dia. Eu troquei as minhas A500, eu usava duas para meus Super Tweets, que no caso são 16. Eu usava uma para cada 8. Eu tirei elas e coloquei duas A600 Power Assist. Eu usava duas A500 Power Assist e tirei para colocar duas A600 Power Assisters. E como eu mudei de potência também de grave, eu tô com a minha na garantia na assistência, uma 8000, que eu uso duas 8000 para meus graves. Eu tive que comprar uma enquanto a minha saía da garantia por causa dos aluguéis, para não perder. Aí com a mudança de potências, eu não ia regular meu som hoje. Eu ia fazer o que? Eu ia alinhar as potências novas que eu tenho colocado, as duas A600 e uma 8000 que era para alinhar com minha outra 8000 que eu tava no som já, para ficar igualzinha, e passar o RTA. E eu fiquei de regular um som do amigo meu faz uma semana já, que eu tava ocupado e não tinha como regular. E para quem não sabe, eu não trabalho com som, só trabalho com aluguéis, com meu paredão. Como eu sou do ramo do som automotivo há 15 anos, o pessoal me conhece aqui e muita gente gosta da minha regulagem, do meu estoque que eu dou, das ajudas que eu dou, e eu ajudo, não cobro nada, entendeu? E eu fiquei de regular esse som do meu amigo do Astra Predador, e no caso só deu pra fazer isso hoje, regular o som e fazer esses vídeos aí que vocês viram. Eu queria agradecer a vocês aí pelos 1000 inscritos no canal, agradecer a todos vocês aí e desejar uma feliz Semana Santa abençoada para todos vocês, viu? E agradecer a vocês por acompanhar o meu canal. E você que está chegando agora aí, que está gostando do canal, se você gosta de som automotivo, se inscreve aí no canal e ativa o sininho de notificações aí, que toda vida que eu postar vídeos aqui, semanalmente eu posto aqui vídeos, você vai ficar notificado e vai acompanhar o vídeo. E eu não poderia deixar terminar esse vídeo sem mandar um salve aí para esses 3 camaradas aí, que é Williams Rodrigues, João Vitor e Luan Lima. Luan, valeu aí pela força, boizão. Você tá dando aí no canal. E vocês todos aí fiquem com Deus. E sábado eu estarei com som alugado aqui numa cidade de perto aqui, Extremóis, RN, aqui Rio Grande do Norte, para quem não sabe, mora no Rio Grande do Norte. E eu farei vídeos nesse dia pro canal. E no domingo tem encontro de som aqui na minha cidade. E eu também estarei com vídeos novos aí. Valeu, galera, tô devendo aí a galera um vídeo do setup do meu som e um vídeo aí, ou então o mesmo vídeo falando sobre o porquê do nome Burra Verde. Tamo junto, pessoal, fui!